Doutor, minha filha arranja os dentes durante a noite. Será que ela tem bruxismo? Ela pode ter bruxismo? E a resposta é sim. Hoje o bruxismo em crianças, o bruxismo infantil e também em adolescentes é muito comum, pode acontecer. E hoje as pesquisas vêm mostrando uma relação entre o bruxismo do sono e fatores secundários. Então a gente tem que sempre avaliar nessa criança, talvez alterações respiratórias, talvez alterações alérgicas, questões de medicações, questões de refluxo gastroesofágico e aí vários outros pontos de se perguntar que podem ser secundário. O bruxismo em crianças é muito comum que seja secundário. Mas sim, é comum crianças e adolescentes terem bruxismo e cabe a um profissional especialista em disfunção temporomandibular e bruxismo a capacidade de diagnosticar e tratar esses pacientes.